A gente tá aqui na cabine, a gente tá indo agora pra beira do rio Croix. Lá do outro lado é o Wisconsin. Vamos tentar chegar perto do rio, talvez até subir um pouco no rio. Você quer ficar com a câmera? É ali, né? Mas tem a saída aqui também. Tem um pica-pau. Tá lá pra trás, mas a gente não vai conseguir enxergar ele. Aqui o mapa do parque. Vamos descer lá. Hã? Acho que eu fiz muito longe. Quase. Hã? Agora acho que tá a menos 15 graus Celsius. Ah, que sol bonito.
Esse aqui é o rio Croix, que faz divisa entre o estado de Minnesota e o estado de Wisconsin. Aqui a gente está no estado de Minnesota e do outro lado do rio é o estado de Wisconsin. O rio está congelado, não está 100% congelado, tem uma parte ali mais próxima do outro estado que ainda está líquido. Eu acho que ele acaba não congelando 100%, em parte porque o gelo da outra parte do rio acaba forçando a água a circular com maior correnteza em alguma posição específica do rio. Então, como a água circula com mais força lá, é mais difícil do gelo acabar acumulando e congelar. Então, agora aqui eu estou dentro do rio congelado. Então, aqui dá pra ver o gelo. Esse gelo aqui tem uns 25 centímetros de altura ali na borda. E aqui no rio ele tem alguma coisa como uns 15 a 20 centímetros. Parece uma paisagem meio alienígena. É um troço bem de outro mundo. Deixa eu ver se eu consigo quebrar uma dessas placas aqui. Super bonito. Vento gelado. Forma umas estruturas interessantes. Eu escutei gente caminhando, tem duas pessoas chegando ali em cima. Super legal, super bonito. Tomara que fique com o céu limpo assim para hoje à noite, porque daí vai estar bastante estrelado, vai ser legal de ver. Se bobear até vem até aqui no rio fazer uma foto à noite, não sei. Enfim, para mostrar o caminho até aqui embaixo. Deixa eu subir nessa ilha ali. O caos no gelo. Não sei se consigo subir ali. Inacreditável a força que a natureza faz. Ah.
Então tá, tchau.